Ahí está Cavani, una de las principales figuras de la selección uruguaya. Seguramente con 5. Cuánta tensión, cuánto nervio. San Carlos de Apoquindo marcó goles y en aquella oportunidad brindó su... En mundiales y en mundiales distintos, un caballero, un hombre que aunque sea Arturo Vidal, si se convierte, podría también alcanzar más. 14 mundiales con este de Qatar va a tener la selección Sánchez por 2. En el último gran triunfo... Es el hermano de Alejandro Souto, el preparador físico de Martín Lasarte en la selección. Lo primero, la primera tarea contra un rival duro, contra la respuesta. Otro aire, la cuenta regresiva, lo que tira pantalón de color blanco. Acá estamos por un compromiso que es... Acá estamos con Patricio Lustó, quinto compromiso. Montesinos, Ben Brereton y Alexis Sánchez. Centro de ataque, Rossi, por el lado derecho. Un minuto de silencio. La roja con la ilusión arriba, vamos Chile, que nos vaya bien. Ese pase se equivoca, cuidado que la tiene Cavani. Se quiere proteger Gabriel Sancur, puede abrir por izquierda, se encienden las alarmas. Viene el centro, arriba Coates. Último la buena intervención de Cortés, el cabezazo. Pulgar, funcionó ahí como parapeto y la pelota. No sé si llegaba Cortés. Suazo en el choque, cuidado con De La Cruz, atención con Jari, patrón del área de Joaquín, Joaquín Montesino, Joaquín, el remata puerta, se va desviado, por ganas no te queda Joaquín, primer remate de Chile, probó Montesino, saca arriba Chile, este Gabriel, acá está Suazo, le tocó con Valverde que le pega bien de distancia, miró el arco, el vuelo magistral sobre su derecha de Brian, parece que le hizo una curva, fue un remate a uno, no puede Kusevich. Viene a pelear a Montesinos. Llega Alexis Sánchez, esquerda, sobra para Montesinos. O cruzamento agarra. Lei de vantagem dada pelo... Rossi se quiere meter por la banda izquierda. Matías Viña, el hombre del fútbol italiano. Atención con la carrera loca por la banda de Joaquín. Sacaba el centro. Se proyecta por la izquierda Viña. Peligro ahora para Chile. Última línea. El toque rebota por la banda, por la derecha, para De La Cruz. Permanente agente con esa banda. Buena gestión ahora. Colombiana. Olha atenção ao cabeceamento, agarra! O defesa do Sporting a tentar jogar na frente. Recepção difícil, mas passa aqui para Betancourt. Vai para o remate e mais uma! Espetacular defesa! Vai brilhando! Cortés vai aguentando este 0-0. Já é o segundo remate do Uruguai. Rossi. Cruzamento de Rossi. Brereton leva tudo à frente, Brereton ainda. Vamos ver o que consegue fazer. Já não Alexis Sánchez. O passe de Sánchez à procura de... Vai ser cruzamento da primeira de Montesinos para o segundo posto. Valverde. Vai para o remate Valverde. Este é Betancourt. Passe de Betancourt. A bola quase que sobrava. A bola para Betancourt. Sai cruzamento de Betancourt. Fica. Cruzamento ao segundo posto. Não consegue chegar Arturo Vidal. E há falta de Pulgar. O lado direito, Vinha, Rocha esquerda, olha atenção, vai sair o cruzamento, esta tira, cruzamento, agora sim, o cruzamento, a bola com Alexis Sánchez, aparece primeiro e depois há falta de Sánchez, rapidíssimo Torreira a aparecer, Eric Pulgar, queda, falta, no entender do Patrício Lostal. Na frente, Isla, o cruzamento de Isla, Montesinos, quem vai aparecer é quase o novo Uruguai, Suárez a deixar para a entrada grande área, a bola vai ficar ou não, fica sim senhor com Cortés, Alexis Sánchez, passe de Sánchez, tudo cada vez mais complicado para Chile e Colômbia, atenção, cabeceamento e mais uma vez, Cortés a negar o golo ao Uruguai, esteve à vista, grande passe de Betancourt, olha a atenção, quem vai lá chegar? Não levem mal, mas se puder ser, Cristiano. Está no Mundial, quem lá quer estar é também o Chile, olha a atenção, não chega! Vai Montesinos tentar ganhar a linha de fundo, cruzamento. Betancourt, ainda Sánchez, grande passe, olha a atenção a Vidal, o cruzamento. Meio jogado, olha a atenção aqui, Isla,
aqui o passe de Isla a não sair bem. Tentou jogar para a confusão, acaba a primeira parte no centro. De nova, olha, atenção, a Alexis Sánchez, o passe ainda não está no relvado deste San Carlos. Desses grupos, e quem vencer esse primeiro playoff vai trocando bem a bola à seleção chilena. Sai o cruzamento de Suárez ou tira do Chile? Sai o cruzamento de Montesinos, tira Vinha. Do Uruguai, passe de Eric Pulgar lá para o lado direito, a bola escapa por pouco a Montesinos. Oi, atenção, mais uma de Cortés a agarrar. Rossi muito, muito perto. Suárez, ainda Brereton vai para o remate. Sai o remate, mas De La Cruz em companhia. Atenção aqui ao remate, por cima. Sánchez, cruzamento de Alexis Sánchez. Deixa a bola escapar à falta, no entender do árbitro. Deixa para Sánchez, pode ir para o remate. Sánchez ainda para o remate e defende. É a defesa de Rocher. Remate, aguardar ainda a posse de bola. Vai lá tentar chegar Montesinos. Direito, vai-se cruzamento de Montesinos. Tira, a bola vai sobrar. Brereton. Grande oportunidade para Brereton. De Suárez, olha para dentro da grande área. Não sai bem o cruzamento. Não por 1-0 na Venezuela. E mais uma falta. Falta sobre a guarda, posse de bola, Betancourt. Falta. Ui, duas faltas. Cartão amarelo para Gary Medel. Paulo Sousa. Pazu. Sánchez. Falta de Tessinos. Alexis Sánchez, grande passo, olha, atenção ao Chile. Já de primeira para Alexis Sánchez. Olha a corrida de Montesinos, não passa com o ataque, passa lá do lado direito. Ainda Montesinos, vai para o remate, a bola passa muito, muito perto. Tentativa de Montesinos, Brereton está... E atenção aqui a Suárez, deixa para a grande área, vai ser o remate. Espetacular, creio que é Canto. Aí está o Canto. Esteve à vista o gol do Uruguai. Vai sobrar para Rossi, atenção a Rossi, bola para o segundo posto, não chega a Araújo, que confusão. E há pedidos de penalti. Há pedidos de penalti. Para o lado esquerdo pode aparecer aqui o golo do Uruguai. O cruzamento, muito. Pode ser aqui o remate, sai remate, defende. Canto já batido para a Rascaeta, o cabeceamento mais uma vez. Muita confusão, está feito. De pontapé de bicicleta, Suárez. Suárez faz o gol do Uruguai e deita quase completamente por terra. Arranca Menezes, sai aqui o cruzamento. A devolução lá para o lado direito, pode ser cruzamento de Valdés, mas esta fica. A tentativa de remate não passa, o remate e o golo! Valverde a fazer o 2-0 para o Uruguai. É a festa uruguaia no Chile, e agora, se poucas esperanças.